Olá, meu nome é Luiz Alberto Monjardim Porto, sou médico dermatologista. Vou falar para você aqui hoje sobre a doença psoríase. Para quem não sabe, hoje, dia 29 de outubro, é o Dia Mundial da Psoríase. E eu vou fazer um comentário sobre a psoríase à luz da era do coronavírus, que é o período que nós estamos vivendo hoje. O coronavírus, ele impacta diretamente nessa doença que é a psoríase, porque ele faz com que as pessoas que são predispostas ou já têm a psoríase fiquem angustiadas, fiquem com medo da morte, fiquem com o quadro depressivo mais agravado por esse isolamento social, ver algum parente morrendo, ver uma pessoa próxima morrendo, e esse é um dos fatores de risco para a piora ou o desencadeamento do primeiro quadro da psoríase. Tá? Existe um outro fator que também atrapalha o tratamento da psoríase, que é o fato da pessoa ficar dentro de casa, isolada, e acaba não pegando sol. E o sol é um dos tratamentos da psoríase. Por exemplo, a fototerapia, seja ela artificial, em clínica, ou natural, que é o sol. E existe um terceiro fator também que atrapalha esses portadores da psoríase, que é não saber se essa doença vai atrapalhar a psoríase ou se ela é indiferente, né? Às vezes fica com medo de o Covid atrapalhar mais ainda esses portadores, às vezes a psoríase é um fator de risco, não se sabe ainda, né? Ainda mais os pacientes que usam imunossupressores, imunobiológicos, a gente tem que fazer mais pesquisas em cima disso, então fica toda essa dúvida. Entenderam? E um outro ponto que vocês têm que ficar muito atentos é sobre as características básicas da psoríase. A psoríase é uma doença crônica, causada por um quadro imunológico, geralmente tem uma manifestação principalmente cutânea, com placas mais avermelhadas, escamativas, mais espessas. Lembre-se que tem tratamento, seja ele tópico ou sistêmico. Fica essa dica de hoje. Obrigado.